past my reflection, thinking about what you mentioned. It was supposed to be the one to take every last pain away. Nothing on our loving, maybe time told us that we were different. Boa noite, pode subir, meu amigo? Deu grau, né, irmão? Deu grau. Mas eu posso fazer. É, né? Quando eu vejo que dá pra ir, vambora. Vambora. Esse dia vai ver esse rodarmo de Aimani ali. Eu nunca tinha feito, aí tinha subido, o pessoal veio subir lá no barro lá. Nossa, ixi. Ah, motorista, você não sei o que. Eu falo, não posso falar tudo com eles, pô, estrada. É. Mas graças a Deus tava de boa. Nossa, dá bem, meu. É isso que eu falei, a mulher falando. Uma vez eu fui te manobrar embaixo lá, tinha atolado o carro já lá em cima já. Não, pô, se você conhece a estrada, tudo bem, mas você vai sem conhecer, as mulheres ficaram entrar lá no barro lá. É. Agora já tô aqui e já é, seja o que Deus quiser, né, meu? Verdade. Mas graças a Deus deu tudo certo, cara. Aí sim. Ladeira? É. Eles estão asfaltando o rap e as decisões não vão asfaltar aí. Nossa, olha. Isso é tudo errado. A viagem que eu fui era à tarde, era tudo o contrário. Em vez de você descer aquela ladeira lá, você subia. Tudo ao contrário, eu saía lá no barzinho lá. Totalmente ao contrário, né? É, totalmente ao contrário. Você vai de um jeito e depois você volta de outro. Mas da hora, pessoal. Da hora. A vitória que dá pra ter milagre pra quem fica lá é bom. É, é. É gostoso, pode até escolar. Olha. Cada vez mais light. É mesmo. Da hora, pessoal.
Ah, mas aquele 62 lá é ruim demais também. Até que esse aqui tá forte. Eu achei que esse aqui tava fraquinho. Aquele 62 lá estourou a turbina, aí fizeram um remendo lá, estourou de novo. Lá no Vinópolis ainda. Não, ele vai passar no autódromo, mas depois você vai lá e segurar, você vai direto na entrada ou vai voltar para lá? Vai começar. Já passou, o cara passou aí uma pessoa de 6 horas. Né? Nossa, lá no centro. Que lugar do centro que é? Ali eu acho que é, ali no. Tá, não, ali tá. Ele tem que tentar pra você descer lá na igreja lá e ali, que é o mais próximo do centro, né? Aquela é São Rosário? Rosário. Quando caminhar vai ser foda. É, se trombar algum aí na frente aí, né? Vai ser pula. Thank you.
estão de férias. É verdade. De férias, por isso que eu falei aquela hora que teve isso que eu cheguei meio atrasado, tipo, o carro por aí de escola, né? Ah, aí como eles não estão vindo. Ela falou também que eu sei, eles falaram sexta-feira passada. Último dia de aula. O que você acha que ia estar assim, cara? Deve estar lotado. Uma bagunça, uma oi. Umas 9 horas a cidade morre já, né, meu? É, não. Tudo vazio. 7h30 você já tá outra viagem, não tem mais nenhum carro na rua. Tudo fechado, tudo deserto. Nossa, se eu morar aí no Ressaca é pior. Tem nada. No Ressaca, a única coisa que fica perto ali é a sinaria e a frutaria. Só. E a padaria, fica até as 9h30. Thank you.
rapaz. Lá no Foca, no interior. Lá no Foca, lá é bom. O lugar é grande, pô. É muito bom.
estrada, assim, né?
carrão desse, metade do farol queimado? Eu não sei, parece que quando ele deu seta apagou, pô. Carinha? Será que ele apaga? Não, ele tava aqui na sexta, mas na hora que ele deu seta apagou. Carinha? Eu achei estranho também. Você comentou, foi a coisa que eu percebi, ele tava com o farol aceso. É, olha lá, ó. É carro novo, pô. Tá os dois aceso. Tá os dois acesos. E por que? Será que ele apaga na hora da seta? É pro cara enxergar mesmo, hein? Caralho. Esses carros é uma frescura, pô. Uma frescura. Desliga no farol. Ele você não precisa. Você não precisa nem colocar a chave em contato nem nada. É. Então aperta o start lá e já era. Apertou o start e já era. Essa daí eu não sabia, não. Peguei bem unidade, fiquei até de pouco. Chique, mano. Nossa, tirar daquele perfume gostoso, pô. É, meu amigo. Caralho, moleque, você, qualquer um, quem entrasse, sentisse aquele cheiro, também era fosse plástico. É, outro nível. É, não? É. Pô, oh, moleque, de dinheiro, pô. O bagulho você já sentava na BMW assim, ó. O bagulho já direcionava os bancos do seu tamanho, mano. Ó. Parecia um avião, caralho. Olha só. É verdade, hein? Olha o tamanho da placa, olha o tamanho da placa, olha a placa, olha a placa, olha a placa. Bem que nós falamos que aqui tem gente ruim de roda.